E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do Mestre Samercar, o segundo vídeo, né, da série que eu voltei a fazer aí, do tempo que eu fiquei sem estar fazendo vídeo aí pro canal. Então, nesse aqui, galera, eu quero já estar pegando aquela caixa que a gente monta o carro mais rápido, né? Essa caixa de ferramenta aqui, ó. Eu já vou pegar ela. E vai ser tenso levar na moto, né? Mas vamos lá. Que a gente vai ter que ir na motinha. Eu acho que eu vou ter que pegar essa carta, deixar aqui, ó. E ligar a motinha lá perto do carro. Eu não sei nem como é que tá como que tá aqui os controles. Mas eu vou estar dando uma olhada aqui. Deixa eu ver. Tem que ligar aqui o negocinho. E agora vai. Beleza, ligou. É, deixa eu ver qual que tá passando a marcha aqui. Beleza. É, G passa e B reduz. Vou ter que ver outro jeito aí depois, mano. Tentar pegar a carta aqui. Beleza. Vambora. Botinha falta morrer, né? Mas dá nada. Vamos lá na cidade. Eu já vou fazer o pedido logo. Só não vai dar pra me comprar coisa pro carro, né, galera? Eu preciso comprar fluido de freio, um monte de coisa. Eu preciso usar a van pra isso, né? Mas aí ela só aparece quando o tio do cara, quando o nosso tio vem pra cá, sei lá. Eu não sei como que é, vocês explicaram aí, mas eu vou ter que pegar as manhas de novo. Quero já agradecer e obrigado pelo feedback que vocês derem no vídeo anterior que eu fiz. As dicas aí que vocês deram. E eu vou estar sempre lendo os comentários, beleza? Eu vou estar dando os créditos aí de vocês. Vai estar aparecendo a mensagem de vocês aí. E porque eu preciso aprender a voltar a jogar isso aqui, né, galera? Eu percebo que o Mais Samekai, ele tá. O desempenho dele tá mais. Ele tá bem mais estável, sei lá, tipo, não tá dando mais muito drop de FPS. Tá bem tranquilo agora. Aí, galera, estamos chegando aqui na cidade. Tô aqui com a carta na mão ainda. Agora. Tomei uns dois tombos vindo pra cá. Mas ainda bem que eu não morri, né? Senão. Pronto. Ué. Ah, tem que soltar. Pena que não dá pra gente levar as coisas na moto, né, galera? Eu acho. Deixa eu ver aqui. Por exemplo, se eu comprar isso aqui, comprar isso aqui, vamos ver o que que vai dar pra levar na moto. Isso aqui, isso e as velas. Completar o tanque da moto também. Vamos ver. Putz, isso não vai dar não, galera. Vai ficar um monte de coisa que depois tem que vir buscar, mano. Bora, motinha. Vou colocar ela aqui.
Meu Deus. Tá difícil, hein, moto? Tá em pé aí. Vambora. Aí, galera, quando eu chegar lá, eu vou cortar o vídeo. Quando eu chegar lá, eu volto, beleza? Aí, pessoal, já cheguei aqui. Coloquei as coisas aqui em cima que eu comprei, ó. Correia, o filtro, as velas e os fluidos de freio aqui. Aí o que não deu pra trazer ficou lá no mercado lá. Então, eu vou já começar aqui a montagem do carro. Deixa eu ver aqui que eu vou colocar primeiro. Acho que eu tenho que colocar essa peça aqui, né, galera? Mas deixa eu colocar o macaco ali no carro. Pra levantar ele aqui. Tá, que vai subir ele? Acho que não vai não, hein? Acho que tem que ficar bem aqui, ó. Aí. Não precisa levantar muito não, só um pouco. Beleza. Mais uma coisa também, pessoal. Eu só tô ativado os status ali, só a fadiga, tá? Porque as outras coisas eu acho meio chato ficar simulando, então só a fadiga ali que tá ativa, justamente que é pra gente ficar passando os dias, tá? Enquanto eu não peguei a outra maleta, enquanto não chegou, eu vou estar usando essa aqui mesmo. Deixa eu ver se eu lembro a numeração dos parafusos aqui, né? Deixa eu ver qual chave que vai ser. Ixi, Maria, agora como é que eu pego a chave aqui? F? Ué, agora eu não sei qual que eu pego. Tem um modo de coisa, né, que coloca, né? Qual é que coloca mesmo? É o R, não. F, não é. H, J, não é J. Ih, mano. Ah, tá. Achei aqui. É o número. É um, acho. Pô, apertei o botão aqui, mano. Ah, tá. O 2 coloca, um tira. Beleza. Eu acho que é a número 10. É isso mesmo. O ruim dessa chave que sim, que além dela ser lenta, você tem que prestar atenção, porque ela também é. Ela. Você tem que ter certeza que você apertou totalmente o parafuso, né? E cadê os outros parafusos aqui, mano? Que tinha aqui? Caraca, tá embaixo do carro. Será que mudaram ou sempre foi assim? Eu tô muito noob nesse jogo, mano. Tem que aprender muita coisa aí, né? Galera, quero já agradecer o feedback que vocês deram aí no outro vídeo. Muito obrigado. Eu tive lendo lá os comentários. Vou estar colocando os créditos aí de vocês, das dicas. E o que vocês puderem estar passando pra mim, é só colocar, beleza? Eu vou estar lendo todos os comentários e estar colocando pra galera ver aí nos vídeos, beleza? Então essa parte que eu já coloquei, agora vamos colocar o. Vou colocar aqui o negócio da direção, cadê? Deixa eu ver. É isso aqui. Vou colocar isso aqui. Beleza? Será que vai ser a mesma chave? Não é. Talvez a 8 ou a 9. É a 9. Eu acredito que deva demorar um dia para chegar lá a maletinha lá no mercado. Que assim, você faz esse pedido, né? Para quem não sabe, você faz o pedido na revista, leva lá no mercadinho, coloca na caixa de correio. Daí tem um tempo para chegar lá, né? Aí o cara lá do mercado, que é o Damon, ele vai ligar pra você aqui no telefone e vai
avisar que chegou lá e você tem que ir lá buscar. É, eu posso estar colocando agora o volante. O volante não, né? Esse negócio aqui, onde a gente coloca o volante. Beleza? Vamos parafusar de novo. É, tá. Acho que é a 10. Acho que vai ser a 10. Não é a 10. A 8, talvez? Deixa eu ver. É a 8. Então, nessas primeiras etapas aqui, a gente usou chave 10, chave 9 e chave 8, tá? Chave 10 no, nessa peça maior aqui. Depois a chave 8 nessa aqui, ó, que vai essa outra peça que depois coloca o volante. Nessa aqui é a chave 8 que você usa. E nessa daqui, ó, a chave 9, né? Beleza. Agora eu vou colocar logo as rodas, galera. Vamos colocar aqui então, ó, primeiramente esses negócios aqui, ó. O FR é, se não me engano, esse aqui é o da direita. Esse aqui é o da direita e esse aqui é o da esquerda. Eu vou estar colocando os dois, depois eu só parafuso eles. Faço tudo uma paulada só. Vou colocar aqui. Fica mais longe, beleza. Aqui. Aí. Aproveitar a chave que eu tô na mão, deixa eu ver já se é ela. Não é, acho que vai ser chave 10. Se não me engano, a maioria dos parafusos que você vai estar utilizando é o número 10, a maioria. Então, uma dica que eu dava aí, você tá sempre com a chave 10 já na mão, né? Porque geralmente vai ser você que você vai mais usar, vai ser ela. Beleza. Já tá inclusive anoitecendo, galera. Não sei se já tá na hora já da colocar o boneco para dormir, porque deixa eu ver. Não, tem que esperar ficar de noite. Colocar o boneco para dormir. Porque aí de dia fica até melhor para montar o carro, né? Beleza. Deixa eu suspender mais o carro. Eu quero botar o disco de freio ali. Depois eu quero colocar o carro para dentro da garagem, né? Que aí não vai ter importância dia ou noite. Aí eu coloco os discos, né? Depois dos discos aqui eu vou colocar. Disco não, né? Vou colocar esse negócio aqui. Aí depois eu vou colocar o. Esse aqui é da esquerda. Esquerda do carro, tá, galera? Eu falo na perspectiva do carro aqui, ó. Esse aqui é o. É a peça esquerda. E esse aqui é a direita. Sempre que o final ali, ó. O final FR, FL. Sempre que for o final for R, é a direita do carro. Sempre que for R, é a esquerda. Beleza? Qualquer dúvida é só deixar nos comentários aí. Deixa eu ver onde é que vai o raio desse parafuso. Acho que é esse parafuso, é bem ali no meio, ó lá. Tá, eu tô com a chave 10, beleza? Vamos ver a chave 9. Não é a 9. Esse aqui acho que vai ser maior, esse parafuso, hein? Depois do 10 é o quê? 11? 11, 12, beleza. Aqui é a chave 12. Só vai um parafuso mesmo aqui pra segurar isso aí. Caraca. E esse daqui. Agora você tem que colocar o amortecedor, porque se você não fizer, pelo menos antigamente era assim, né? Se você não fizer na ordem das peças, não vai dar certo. E o amortecedor não tem importância, você pode colocar tanto de um lado como de outro. Roda também não tem importância o lado. Cara. Ah, não, galera, eu tô fazendo merda. Amortecedor, esses aqui no caso, esse sim tem importância, ó. Por exemplo, não sei o que FL. Esse aqui é o da esquerda e esse aqui FR é da direita. Esse aqui é o amortecedor traseiro, galera. Esse aqui não tem importância. Você pode colocar de qualquer lado. Beleza? Esse aqui a gente coloca aqui. E esse aqui a gente vai colocar do outro lado. Beleza. Deixa eu ver aqui os parafusos. Acho que vai ser do 10 para baixo. Ou 10. Aí embaixo eu não sei. Eu acho que eles são 4.
Eu não sei se vai ser esse mesmo número aqui. Beleza, aqui são quatro, ó. Não é o mesmo número. Beleza. Beleza, vai ser 10, 10 em cima, 9 embaixo, galera. E aqui. Tá meio escuro. Tá meio ruim de tá enxergando aí. Mas dá para ter mais ou menos a noção aí de onde que tá os parafusos aí. Eu tô também falando a numeração da chave que eu tô pegando. Aqui. E o último. Aí eu tenho que apertar os de cima aqui desse aqui, né? Senão vai dar ruim. E aqui. Beleza. Pegamos aqui a chave 10. Aqui. Opa. Ficou folgado ali, ainda bem que eu prestei atenção. E aqui. Pronto, todos totalmente apertados. Beleza. Então, pessoal, eu vou estar terminando esse vídeo por aqui. O próximo eu já vou estar dando continuidade, né, para terminar ali a parte das rodas e colocando o carro aqui para dentro da garagem, beleza? Esse vídeo que eu fui lá na cidade, fui comprar algumas coisas lá, fui fazer o pedido da nova chave. Provavelmente no próximo vídeo eu já vou estar recebendo a ligação do tema, né, para estar lá buscando. E obrigado aí, galera. Obrigado pelo feedback de vocês aí. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Recomende para seus amigos aí, beleza? O canal. E valeu, galera. Falou, fique com Deus e fui.